Olá, eu sou o Zatec. Eu acho que eu vou comer um pouco. Eu gosto de comer comida dos humanos, mas tem um problema. Mas a minha dona não deixa eu comer comida humana. Fora, Zatec! O desenho que ela assiste é tão legal, claro. Eu sempre fico do lado deles. Então esse foi o vídeo de hoje. Amo você, razão da minha felicidade.